Agora, eu quero mostrar para o pessoal de casa um post que você publicou nas redes sociais recentemente e que chamou a nossa atenção, que diz assim, ó, mostra aí, diretor, obrigada. Porém, atrás dessa foto, desse sorriso, tem um cara muito feliz, porém, que já teve síndrome de pânico, crises de ansiedade, angústias, frustrações e que já caiu, já levantou depois e seguiu em frente. Às vezes, tem postagens de todos sorrindo, felizes, mas a vida não é assim. É apenas um frame de um momento. Por isso, olha para dentro e se cuida. Eu achei tão importante você também mostrar um pouco esse lado, né? Porque a gente olha para você e vê sempre um ator bem-sucedido, né? Uhum. E aí você mostra o seguinte, não, eu sou gente como a gente. Eu também posso ter síndrome do pânico, eu também posso ter ansiedade. Num momento, inclusive, de pandemia em que todos nós estamos sofrendo, né? Como é que você descobriu isso? Então, Patrícia, foi em dezembro, né? Eu tava num hotel aqui na Barra, fazendo um trabalho aqui pra Globo, pra casa, e tava exatamente vendo o Globo News, às 11 da noite, comecei a sentir a mão formigando, os pés gelados, e o coração disparou, e eu já tinha ouvido falar disso, mas não comecei a entrar realmente num pânico, falei, vou morrer. Uhum. E aquilo não passava, não passava, não passava, enfim... Consegui achar um caminho e... O que você fez daí? Procurei um médico, né? Liguei para o clínico geral e ele mandou eu tomar um remédio, né? Tomei um ansiolítico, dormi. E aí depois eu tive, depois, de novo, quando fui para um hotel em Curitiba fazer um trabalho, tive a mesma coisa no hotel. A coisa de eu ficar num hotel me remetia à primeira vez que eu tive, né? Uhum. Então, sempre que eu ia para um hotel, eu falei, eu vou ter isso de novo. Uhum. E aí procurei, fui me tratar, porque... Fiz uma pesquisa e descobri que 5% da população brasileira sofre disso, né? 5%? 5% da população sofre disso, é muita gente. Uhum. E aí fiz um post, que é antes desse post, falando sobre... Na verdade, um vídeo falando sobre o que eu tinha sentido. Aí foi capa de vários portais. Eu falei, caramba, como a minha voz também pode ser uma coisa importante para ajudar as pessoas. Porque foi o que você falou. Você é um cara bem-sucedido, com uma família, não sei o quê. Você não vai ter isso. Ah, Marcelo Serra não vai ter isso. Não, a gente não escolhe isso. E assim, é brutal, porque se você vai, Manuel, pro hospital e chega, olha, eu tô passando mal, acho que eu vou morrer, os médicos, às vezes, e aqui eu faço um relato que eu conversei com vários médicos, às vezes minimizam isso, essa dor que a gente sente. Uhum. Não, ele não tem nada, tem coisa mais séria pra gente tratar aqui. Não, é muito sério, porque tem gente que se mata, tem gente que não aguenta, porque, na verdade, eu descobri, Patrícia, Manuel, que isso dura uns 15 minutos no nosso corpo. 15 a 20 minutos. Mas que são intensos. São intensos. Então, se você sabe que ele vai passar. Uhum. Essa dor, essa angústia, ela passa. Então, hoje eu me trato com remédio, tomo remédio. Me tratei com meditação, com Kleber, a Tip Clínicas também, que fiz um trabalho todo de regressão para descobrir de onde veio isso. Uhum. Então, estou muito bem. Não tive mais. Mas eu faço um alerta às pessoas. Minha filha de 15 anos teve isso também. Sim, porque ela não viveu. Ela não viveu os 15 anos dela, ela ficou trancada dentro de casa. Sim. Os jovens sofreram muito com isso. Não só ela, como vários jovens.